E fala galerinha, beleza galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal galera. E hoje eu vou estar testando todas as motos desse jogo, vendo a velocidade máxima delas, beleza galera? Então vamos começar aqui galera com uma Bizo. Dar uma modificada aqui nela. A gente aí já tá começando. Deixa eu botar manual aqui. Tá manual porque essa Bizo é automática galera. Não se esqueça de estar deixando um like, se inscrevendo no canal. Essa bizinha aqui, a velocidade máxima dela acho que é um 120 galera. 110. Aqui ó, no painel aqui, a velocidade máxima dela deu 110. Não corre mais que isso galera. Agora tá pegando outra moto aqui. Vou testar todas as velocidades máximas de todas as motos do jogo, beleza? Tem essa bizoca aqui galera, tô testando também ela. Testando ela aqui também. No 120 essa bizinha chega. 124 galera, velocidade máxima dessa bizoca. Tá pegando outra moto aqui pra gente tá vendo. Agora essa moto aqui galera, motocross, né, de trilha. Vocês já sabem aí. Cento e 137 galera, a velocidade máxima dessa moto de trilha. Vamos pegar essa motinha galera. A velocidade dessa moto galera é 151. Não pega mais que isso. Vamos tá pegando aqui outra moto, essa moto gente. Velocidade máxima dela também. Bora acelerar. Nossa, beleza, essa moto é 160. Agora vamos tá partindo para outra. Agora vamos tá pegando galera, essa Bros 250. É uma XBX 250 galera. Tá pegando essa moto aqui. Velocidade máxima galera, são moto 173 a potência máxima. Agora é essa. A velocidade desse moto galera é 178.
Agora vamos pegar essa moto, galera. Cento e oitenta e dois potência máxima. Pega outra pista, pega essa pista agora, galera. A velocidade máxima é 687, galera. Agora vamos pegar esse. E essa moto, galera, corre 205. Galera, essa é a velocidade mesmo. Agora vamos pegar essa moto, galera. Eu 500. Velocidade máxima, galera, de cima de 214. Vamos ver a moto. Essa moto, galera, é uma XJ6600 carenada. A velocidade máxima dessa moto 223, galera. Eu vou pegar, galera, né? Agora vou fazer um potencial máximo. E última marcha. Três, não dá mais que isso não. Agora vamos tá pegando outra moto aqui. Vambora.
Essa moto. Ixi, e capô. Potência máxima. Vamos tá pegando nossa moto aqui, né? Essa moto 172, galera. Velocidade máxima 172. Agora vou pegar essa moto, galera. E essa moto é 2018 também. E essa moto 250, galera. E essa moto 209, galera. Velocidade máxima dela também.
E essa moto nós vamos tá pegando essa CBR 1000. Essa é uma 259. Bora voltar a pegar essa moto, galera. O ESR 1000. Sim, galera. Essa moto gasta uma rabo, galera. Essa moto 272. E essa 254. E essa moto 272.
362, galera. Duzentos e noventa. 29. Mais rápido do mundo. 344, galera. Trezentos e quarenta e quatro, galera. Agora vamos estar dando uma olhada com essa moto. Da velocidade máxima dessa moto. Trezentos e trinta e cinco. Agora essa é uma moto, nossa. Trezentos e quarenta e quatro, galera.
A máxima desse modelo é 353. Agora é essa, é o modo do jogo. E esse modo, galera, corre 396. E galera, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, valeu e nóis e fui.